Então, pessoal, eu estou aqui no Café Relíquia, tá? Agora deixa eu conversar aqui, ó, com as minhas amigas. Vamos lá. Por gentileza. E aí, o que você acha de trabalhar aqui no Café Relíquia? O que você tá achando, que os turistas estão gostando? Estão gostando, muito bom. E agora a gente tem a coxinha de camarão, que sai bastante, além da de frango. Agora também a gente tem caldos, caldo verde, caldo de ervilha e caldo de frango. Aí serve em qualquer horário, aí sai quentinho, com umas torradinhas, muito bom. Sim. Quais os dias que funciona aqui o Café Relíquia? De terça a sábado, de 11h30 até as 8h, a cozinha encerra às 7h30 e aos domingos de 11 horas até as 6, a cozinha encerra 5h30. Ah, muito obrigado. Qual o seu nome? Ludmila. Ludmila, muito obrigado. E você, boa tarde, tudo boa bom? Tarde, qual o seu nome? Tudo bem? Meu nome é Nadilene. Ah, e aí, o que você acha? Tá gostando de trabalhar aqui? Tô gostando de trabalhar bastante aqui, é um lugar muito bom, excelente. Ah, e os turistas estão gostando aqui do café? E aqui aparece bastante turista atrás de um cafezinho, né? Olha, que maravilha. E a nossa amiga ali, e aí? E aí, tudo bem? E aí, pessoal? E aí, pessoal? Meu nome é Lívia, eu tô gostando bastante dele também. O pessoal aqui é muito tranquilo, muito legal. É uma galera muito boa de trabalhar. E o ambiente aqui é muito legal, a vista daqui é maravilhosa, todo mundo por mim tinha que conhecer, eu recomendo. E o cardápio também é bem recheado. Ah, que maravilha! Então é isso aí, pessoal. Café Relíquia, Praça Barão do Campo Belo, cidade de Vassouras, Rio de Janeiro. A coxinha tá saindo aí, né? Ah, que maravilha! Tô aqui aguardando, hein? Valeu, pessoal. Até a próxima! Pessoal, não acabou ainda não, porque a minha amiga chegou aqui agora, ela estava atendendo o visitante ali fora. E aí? Tem eu. Olá, boa tarde. Tudo bem, pessoal? Estamos aqui no Relíquia, mais um dia. Domingão, um domingo bonito, tá lindo. Que maravilha. Tá gostando de trabalhar aqui? Coisa linda, gosto muito. Pessoal, muito legal. A gente fica nessa dinâmica de interagir com os clientes, é muito legal, eu gosto. Ah, que maravilha. Então, e eles estão gostando, os visitantes, os vassourenses, população e os visitantes estão gostando? Também, tanto os turistas quanto o pessoal local, eles gostam bastante. Ah, que maravilha, muito obrigado. Imagina, tá? Obrigada a você. É isso aí, pessoal, Café Relíquia. Olá, ô, meu amigo. Meu amigo. Chegou aqui, ó, tudo olha certo. Só. E aí, cara, gente? Tudo certo, gente? Certo. Esperando vocês para conhecer a casa. Estamos aqui bem no centrinho de Vassouras. Melhor coxinha da região, melhor café da região, a cidade do café. Com certeza, gente. Visitou Vassouras, não tomou café aqui, ó. Não visitou Vassouras, hein? Isso. Alô, gente. Valeu. Tudo bom? Só no mesmo.